Pessoal, bem-vindo ao meu canal aí, que é o canal Violão Mandrião, para nós aprendermos aí, na minha opinião, pessoal, a música mais linda aí do cantor Sérgio Lopes, né? Juntamente com aquela do amigo, né? Aquela do amigo também é muito top. O amigo que eu encontrei me surpreendeu. Além de várias outras, né? Mas, na minha opinião, essa é a mais bonita, essa é o hino mesmo do cantor Sérgio Lopes. Lembrando você que não se inscreveu ainda,
vai se inscrevendo aí para me ajudar a alcançar a minha meta, que é a meta de 1 milhão de inscritos, tá bom? Dá essa força aí, você que já aprendeu comigo, você que assiste aí e até hoje não teve coragem de se inscrever. E você esquece, né, pessoal? Você vai. Tem vezes que a pessoa até mesmo pensa que já se inscreveu no canal de tanto que ele assiste. Mas observa aí embaixo aí, se você não está inscrito ainda, e se inscreve aí e deixa o seu comentário, que é muito importante. Eu leio todos os comentários, pessoal, e respondo todos os comentários, tá bom? Ó, vou passar para vocês aqui a batida, e você acompanha o vídeo até o final, que eu vou passar as dicas para vocês. É, como você vai tocar esse louvor, esse hino, de maneira mais fácil. Eu tentei tirar todas as pestanas, no entanto, tem uma pestana que não teve como eu retirar, tá bom? Vamos para a batida primeiro. Na sua mão esquerda aí, você faça aí um Mi menor, tá? A batida vai... eu usei, pessoal, várias batidas durante o hino, porque eu tenho dificuldade em manter uma batida só, tá? Eu vou intercalando, inventando, mas para vocês eu vou passar uma batida só, tá bom? Para você que está aprendendo, você tem que seguir uma linha só, tá? Então vamos aqui, ó. Tá? Essa batidinha aqui, ó, como é que fica legal, ó. Fazer para você aqui a introdução completa. Então a batida ela é aqui o seguinte, ó: baixo, baixo, cima, cima, ó, baixo, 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 cima, cima, atenção. Depois você vai fazer baixo, uma breve pausa, ó. Tá? Então até agora são 5 movimentos. Presta atenção, André, ó. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 5 movimentos. Vamos fazer os últimos 2 movimentos finais para terminar essa batida aqui, que é muito legal, dá para tocar vários tipos de música aí. Ó. O último movimento, ele é um baixo cima ligado. Ó. Então fica. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Entendeu? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Entendeu? Eu vou colocar a setinha na tela aí e vou fazer um pouquinho aqui para você fazer junto comigo. Vamos fazer junto? Vamos lá então, ó. Sem trocar de acorde, só para aprender mesmo a batida no Mi menor aí, ó. 1, 2, 3 e... Conseguiu fazer? Deixe nos comentários aí se você conseguiu fazer. Ó, baixo, baixo, cima, cima, baixo, baixo, cima. Ela termina pra cima, tá? Ela termina pra cima, tá bom? Então, pessoal, o que eu posso passar mais nesse louvor pra você aqui? Eu tentei fugir, como eu te falei, das cifras,
Então temos o Mi menor, temos o Lá menor, o Ré com sétima, tudo tranquilo, o Sol, tudo tranquilo, o Dó aí é bem fácil fazer, o Lá menor novamente. Não tem como tirar, pessoal, este Fá sustenido, porque eu estragaria a canção, que ele enfeita muito a canção. O que você pode fazer é pegar só uma pestaninha lá embaixo, dedo 1, na corda 2 e 3. Vai facilitar um pouco para você que tem dificuldade de pegar essa pestana enorme aqui, ó. Tá? Você pega só as duas ou três cordinhas lá, com uma pestaninha que eu chamo aí, ó. Tá? Ou você treina a pestana completa. E o Si com sétima, que tem ele aqui de pestana, você pode substituir por esse Si com sétima, tá? Por esse Si com sétima no lugar desse aqui. Do inimigo te libertará. Do inimigo te libertará. Pessoal, para você não ficar sem tocar essa música, enquanto você vai treinando a pestana, o que que você pode fazer, ó? Você pode fazer aqui, ó, esse Fá sustenido sem pegar por enquanto. Você passa só um Mi maior. Passa um Mi maior com o dedo 2, 3 e 4. E puxa ele cá pra casa 3 e 4. Vai ficar assim, ó. Aí aos poucos você vai criando coragem, colocando aqui o Fá sustenido aqui, ó. Colocando a pestana do Fá sustenido. É por isso, pessoal, que eu aconselho lá no meu curso e nas minhas aulas aqui, que você faça o Mi maior usando o dedo 2, 3 e 4. Porque aí vai ficar livre para você. O dedo 1 fica livre para você fazer a pestana na hora que for necessário, tá? Então você passa aqui. Babilônia nossa, clama ao seu Deus, que ele te ouvirá. Ó, que ele te ouvirá. Que ele te ouvirá. Inimigo. Ó, fica legal, hein? Dá um som legal, presta atenção pra você ver. Ó, ouvir, presta atenção aí. Que ele te ouvirá. Do inimigo te libertará. Dá pra você tocar assim. Ó, dá um acorde meio dissonante, um negócio meio. Ó, legal, ó. Depois você usa o Si com sétima sem pestana aqui, ó. Mas como eu te falei, vai fazendo ele assim e vai treinando aos poucos, tá? Porque tem música que se você tirar algum determinado acorde, você estraga ela. Eu tenho vários e-books com três acordes, dois acordes, até mesmo quatro, cinco acordes. Mas o que acontece? Tem músicas que você pode tirar. Agora tem música que se você tirar determinado acorde, você acaba com a essência da música, principalmente quando são acordes que dão alterações, acordes dissonantes, uns acordes assim, legais, tá? Bonitos mesmo que o autor da música coloca nela. Tá bom? Pessoal, então essa foi a aula aí do Lamento de Israel. Deixa o seu like, o seu comentário aí, tá bom? Se inscreve no canal e daqui a pouco a gente volta com mais videoaulas.